vamos falar agora sobre o transporte coletivo urbano de Piuí. A Aviação Sul de Minas Limitada, da cidade de Carmo do Rio Claro, no sul de Minas, venceu a licitação para prestar serviço de transporte urbano gratuito aqui na cidade de Piuí. A empresa apresentou proposta de R$ 7,37 por quilômetro rodado, um deságio de quase 52% sobre o preço previsto, que era de R$ 15,50. Outras três empresas participaram da licitação. São elas: Transportadora Abreu e Souza Limitada, de Sete Lagoas, Escolar Transporte Limitada, da cidade de Passos, e Viação Princesa do Vale Limitada, da cidade de Valinhos, interior de São Paulo. As empresas de Valinhos e de Sete Lagoas manifestaram a intenção de apresentar recursos contra o resultado do processo licitatório. A Prefeitura abriu prazo até a próxima sexta-feira, dia 17, para a apresentação desses recursos. Uma nova sessão foi marcada para quinta-feira, 23 de novembro, pela equipe do setor de licitação. De acordo com o edital de licitação, a empresa vencedora tem que disponibilizar 3 micro-ônibus, 2 deles mantidos em constante operação e 1 reserva. Ao jornal Alto São Francisco, o prefeito Paulo César Vaz disse que a previsão do início da operação do circular em Piuí está mantida para este ano ainda.